Olá pessoal, nós somos o grupo Caravela e esse é o Valendo no Orbis. Thank you.
Galera, esse foi o grupo Caravela, eu, Almir Castro, na bateria, Carol Nascimento no piano e Ian Cleves no baixo. A gente queria fazer um enorme agradecimento aqui ao Marcos Paulo e ao Felipe por esse projeto aqui excelente, que mostra aqui a cena da cidade, os nossos colegas aqui mostrando o seu trabalho, e é isso aí. Curta-nos, compartilhe o vídeo e é isso aí. Assista também as nossas coleguinhas que também estão fazendo um excelente trabalho.